Se você é programador iniciante e está se sentindo um pouco desmotivado, eu tenho um recado muito importante para você, tá? E olha, se você curte esse tipo de assunto sobre programação e carreira, eu te convido a seguir o meu perfil, porque aqui eu dou dicas todos os dias de como você sair do estágio que você está e todo o passo a passo que você tem que fazer até chegar no mercado internacional como programador, tá? Esse passo a passo eu fizeram sair de uma vaga de júnior em 2020 e chegar no mercado internacional em 2021. Mas olha, se você está aí no começo, sabe que o começo é o mais difícil. Eu ajudo devs todos os dias, dezenas, converso com dezenas de desenvolvedores todos os dias e eu falo com propriedade que o início é o mais difícil. Todo mundo já teve aí no seu lugar e todo mundo que já teve sucesso na carreira já teve um início um dia. Sabe que você vai conseguir, é uma questão de tempo e persistência. Algumas pessoas demoram um pouco mais, algumas pessoas demoram um pouco menos, mas você vai ter sua chance. Continue fazendo projetos, continue estudando, que você vai ter a sua hora. Esse recado te ajudou, comenta aqui.